começa a temporada de fato hoje, né? Faz o primeiro jogo contra o Colônia da Alemanha lá nos Estados Unidos, pré-temporada. E acabou a moleza, né? Ontem teve jogo de basquete, Disney, Mickey. Acabou. Olha só como foi o dia de ontem. Entre o Grêmio e outros, clubes aproveitam para divulgar o torneio da Flórida. O Fluminense já fez uma tarde de autógrafos no shopping. O Corinthians trouxe torcedores do Gol do Brasil e jantou com eles. Já houve até encontro com o Mickey e desfile em carro aberto no parque temático mais famoso de Orlando. O argentino Conca representou o Fluminense e o peruano Guerreiro o Corinthians. Coletiva, os organizadores e diretores dos quatro clubes apresentaram o troféu da competição. E às vésperas dos primeiros jogos, a promoção do torneio da Flórida foi feita durante um jogo da Liga Americana de Basquete. A brincadeira foi no intervalo da partida do Orlando Magic contra o Houston Rockets. Era uma disputa entre Brasil e Alemanha. De um lado, os goleiros Cássio e Diego Cavalieri, e do outro, Stefan Kiblen, do Bayer Leverkusen, e Antonio A, do Colônia. Antes de entrar na quadra, os brasileiros tentaram se aquecer com a bola, mas já anteciparam que não eram do ramo. Ah, não sei. Vamos ver. Eu nunca joguei basquete, né, cara? Então vamos ver como é que é. Além dos jogadores, cada time contava com dois sócios torcedores. Foi a salvação brasileira. Isso porque, depois de dois arremessos da linha de três pontos, nenhum jogador acertou a cesta. E não foi por falta de torcida. Além das delegações das quatro equipes do torneio, o ginásio recebeu um grande número de corintianos e tricolores. Cavalieri lamentou uma tem corintianos e tricolores. Cavalieri lamentou uma tentativa que esbarrou no aro. Quase, faltou um pouco, bateu no ar e saiu. A sorte dos goleiros foi que um dos torcedores do time deles conseguiu fazer a cesta, o que garantiu a vitória. Tá bom pra você? Se sentiu vingado com 7-1? Ah, deixa pra lá. Cássio ainda teve 5 tentativas no meio da quadra. Claro que não acertou nenhuma, mas valeu muito. Foi legal. Não é minha área, eu não tinha jogado, mas foi legal. É difícil ganhar. Ah, meu pai arremessar, deixa com o torneio que são melhores. Para a festa ser ainda maior, o Orlando Magic, que jogava em casa, venceu o jogo 120-103. Resta torcer agora para que Cavalieri e Cássio usem bem as mãos durante o torneio. E amanhã no Globo Esporte a gente mostra como é que foi esse jogo Corinthians e Colônia. Inclusive, o pessoal lá na Disney, o molecada tá dando graças a Deus que o Mauro Naves saiu da Disney, que a fila tava dobrando, porque o Mauro tirava foto o dia inteiro com o Mickey. Então o Mickey tá liberado, amanhã no Globo Esporte a gente mostra esse jogo Corinthians e Colônia. Fui!